Olá, boa tarde a todos. Eu queria agradecer o convite do Dr. Duarte. I will try to speak a little bit English. I hope you understand what I say. My English is not very, very, very good, but I try. In the Portuguese guitar, André Dias. And the classic guitar, João Domingos. The male fado singer is David Ventura. And I'm Yola Dinis. Happy birthday. We too old, we got it. Ah, yes. 140 anos. É verdade. Bem, eu não quis acreditar quando o senhor me disse que ia fazer 70 anos. Eu fiquei um pouquinho aberto, não estava à espera. E o senhor lembra-se de mim há 4 anos atrás. Ah, sim? Uhum. Obrigado. Ele foi um café luso. Também. I hope you enjoyed it. This little fado moment, okay? Thank you so much. Fabulous. I'm gonna sing a fado talk about Florista was flowers. Okay. Flowers. Flowers.